Aí, rapaziada, morria e não sabia. Com um chinelo, nunca mais você vai ter problema no seu carro. Você vai cortar essa parte aqui. Depois você vai vir aqui, ó. Vai cortar esse lado. Vai cortar esse outro. Pronto. Isso aqui você não utiliza mais, pode jogar fora. Agora vem comigo que eu vou te ensinar. Você vai vir aqui com um chinelo. Você vai cortar aqui no meio, ó. Cortar no meio, viu? Cortou bonito. Esse problema no seu carro, nunca mais você vai ter problema, família. Faça desse jeitinho aqui, tá vendo? Cortou o chinelo no meio, tem que ser no meio. Cortou no meio, você só vai utilizar essa parte aqui, ó. Agora vem aqui, dá uma acertadinha aqui. Cortou aqui, ó. Dá outra acertadinha aqui, bonito. Pronto. Agora você tem que ter aqui, ó, dupla face. Você vai vir com a dupla face aqui, você vai colar a dupla face aqui, ó. Desse jeitinho, tá vendo? Colou a dupla face, bonito, puxou aqui, ó. Você vai vir aqui, você vai fazer isso daqui, vai cortar a dupla face. Tem que ter uma dupla face, senão não dá, família, tá vendo? Vai ficar desse jeitinho aqui, ó. Agora vem comigo, que agora que você vai deixar o coraçãozinho que vai adiantar muito do seu lado. Vem comigo aqui. Você vai vir aqui na porta do seu carro, você vai abrir, pronto. Você vai pegar essa borrachinha, você vai vir aqui, tá vendo aqui, ó? Aonde que trava a porta? Você vai engatar ele aqui, ó. Engatou, pronto. Feito isso, aqui não vai sair, já tá firme. O que que você vai fazer agora? Você vai fazer isso daqui, família, ó. A porta do seu carro, ó. Pronto. Não vai bater mais, família. Aqui, ó, tá vendo? Tem gente que entra dentro do carro e não sabe nem fechar a porta. Beleza? Tamo junto.